Faça isso agora, do it now, aqui no Cine Teatro Valorec, com o Mário fazendo e acontecendo. Vão situar meu telespectador, que senão não vai entender nada. É mais do que zen, né? É, mais do que zen. É fazer, cara. É fazer acontecer. Do it now. Faça isso agora. O empreendedor do it now, cara, é aquele que não deixa para depois, aquele que toma a decisão, aquele que tem um propósito e é feliz. O que passa aqui? Me conte tudo, não esconda nada. Né? Aqui é um evento, cara, que está acontecendo hoje, dia 17 de maio, e vai acontecer também amanhã. São 5 palestrantes hoje e vão ser 7 palestrantes amanhã. Um evento que a gente idealizou e tivemos apoio de patrocinadores que acreditaram na nossa ideia. São 11 patrocinadores ouro, 12 patrocinadores bronze e 2 patrocinadores massa, que é a Matu, a nossa empresa, eu, Mário Matheus, e a Band, que acreditou mesmo. E hoje tem aqui 977 pessoas para assistir esse evento maravilhoso. Quem veio aqui, empresários, novos empresários também, consolidados? Tá, eles vêm em busca, cara, de informações para saber o seguinte: primeiro, qual que são as características dos empreendedores e empresários que tiveram sucesso? Uhum. Tá? Qual que é a característica de empresas como a que estão tendo sucesso hoje e qual que é a fórmula do marketing digital que leva a pessoa para outro patamar? Inovação e criatividade. O que está acontecendo hoje no Vale do Silício? Um pouco de equilíbrio. O que tem de ter para equilibrar? A gente também tem de ter equilíbrio. O que está acontecendo no mercado? O que os heads estão procurando hoje no mercado? O que o seu cérebro pensa para poder comprar mais? Ou então, como é que isso funciona dentro da sua cabeça? Cara, como é que uma pessoa sai lá de faxineiro da empresa e chega a ter sucesso? Todo processamento. O que esse Tinder arrumou na vida aí para fazer as pessoas entrarem nesse mercado? É isso. De todas essas palestras de hoje, o que é a receita de tudo dessa síntese que você falou aqui? A história é a seguinte: muito trabalho. Cara, ter um propósito bem definido, que é importante você ter um propósito. Resiliência, cara. Você vai errar, mas você tem de levantar melhor e trabalhar mais, trabalhar duro e saber o seguinte: eu tenho de sonhar e tenho de realizar. Tá. Você tem um livro também para fechar aqui? Tem. Nós mostramos aqui na Band também. Qual que é o livro? O livro é... E algumas receitas também, não? E algumas receitas. O livro é Do It, Gestão Estratégica, tá, cara. Fazendo e acontecendo. Prazer, parabéns. É muito elegante, Paulo. Também o garoto. Obrigado, cara. Aí. Valeu, tamo aí. Abraço. Um abraço, meu amigo. Valeu. Do Lima fazendo e acontecendo aqui, ele que é diretor comercial da Matu. Bem, primeiro vamos situar o telespectador na Matu. Matu, empresa contábil, 55 anos de mercado, uma empresa de sucesso que vem aí ajudando os empreendedores aqui de Minas Gerais. Estamos em Belo Horizonte, Curvelo, Montes Claros e agora em Manaus. E oferecendo o que de diferencial, sobretudo? Soluções contábeis para os empresários brasileiros. Agora, esse foi o primeiro encontro que vocês promoveram ou não? Esse é o primeiro evento do It Now, está na sua primeira edição. São 2 dias de evento. A Eliane, presidente da BRHMG, vai dirigir um painel. Salve, Eliane. Exatamente, pessoa queridíssima nossa. E vai estar dirigindo um painel com mais 3 painelistas. Tá. São quantas pessoas aqui? O Mário já tinha me falado por alto. Hoje, a organização já confirmou, até o momento, 997 pessoas presentes aqui no teatro. Então, o evento está aí e o tom das palestras, num todo, o que foi? Direcionado para quê? Empreendedorismo e gestão na prática. Um abraço. Obrigado. Parabéns aí. Obrigado, pessoal. Obrigadão. Obrigado. Eu, como uma das apresentadoras e organizadoras do evento, eu e meu pai, o Mário, a gente participa de muito evento, de muito treinamento. Então, a gente está sempre antenado nessa questão de palestrantes. E aí, a seleção foi com base nesses treinamentos que a gente faz. E também, vários clientes nossos lá da Matur são palestrantes, são pessoas, empresários com muito case de sucesso, são pessoas do It Now, como o José Felipe, o Lohan da Desinchar. Então, a gente prestigiou essas pessoas também e que dividiu um pouquinho hoje com o pessoal todo esse conhecimento que a gente tem, que a gente sempre está buscando e tendo acesso. 2019 foi o primeiro, já foi esse sucesso todo. Belo Horizonte precisa de mais eventos assim, precisa de mais eventos empresarial. Esse está sendo o maior evento de Minas Gerais voltado para o setor empresarial. Então, 2020 podem esperar que vai ser melhor ainda que esse ano, que já é um sucesso.
Sandra Isabel, estou bem emoldurado aqui. Você representando o quê? O Conselho da Mulher Empreendedora da ACMINAS. Mulher. E as mulheres empreendedoras, as mulheres, né, que vêm aqui se inspirar no evento. Tá, e o que você está vendo aqui do contexto aqui? O que que elas trouxeram, o que que elas vão levar aqui hoje? Olha, todo mundo trouxe muita vontade de aprender, tenho certeza disso. O que a gente vai levar é o conhecimento, todas essas experiências que a gente está ouvindo, conhecendo aí dos palestrantes. E amanhã é meu dia, né? Amanhã eu falo. Amanhã? E qual é o tema? O tema vai ser Mundo VUCA e o futuro próximo. Preparados? Você veio agregar em nome de quem aqui? Fala aqui. Bom, eu sou vice-presidente da Federaminas Mulher. Tenho uma empresa de embalagens, uma indústria de embalagens, que se chama Belpa Embalagens. Eu tenho 32 anos de mercado, mas eu estou aqui para inspirar as novas empreendedoras. Então venham, porque vale a pena. Tá, e você viu o que você está ouvindo das mulheres, o que elas vêm buscar? E o que é a entrega que o Doit está entregando, está redundância até. Eu vou além disso. Não é o que as mulheres estão buscando. Eu acho que é o povo está buscando. Uhum. É vontade, garra de se unir, de unir forças e também trazer para a gente esse estímulo de que a gente é capaz. Não é só o Vale do Silício é capaz, o Brasil é capaz. Bacana, bacana. Doit now. Doit now. É isso aí. Obrigado, Jânia. Vem para cá, chega junto. Da Itália para o Brasil, eu vim 8 anos atrás. Eu sou economista de formação e tenho mestrado em relações internacionais nos Estados Unidos. Aí logo assim que eu me formei, era a época que o Brasil estava bombando, em 2010 eu peguei a capa do The Economist e eu vi o Cristo Redentor decolando, né? Foi ali que eu decidi vir para o Brasil. Eu comecei com uma consultoria do Sebrae, depois eu virei gerente comercial aqui de BH, né, por 2 anos, mais ou menos, do Groupon, que era a época que compras coletivas estava crescendo muito. E aí que começou a aventura no Tinder. Né? Em 2014, eu me juntei ao Grupo Match, que é dono dos maiores sites e aplicativos de relacionamento do mundo, e eles estavam querendo que alguém fizesse crescer esse aplicativo, né, o Tinder, que já tenha dado certo nos Estados Unidos, aqui no Brasil. Então, aqui estou, olhando para trás, parece que não tem um fio condutor, mas é isso que eu falo também na palestra, às vezes não ter um fio condutor que te desenvolve e te prepara para esse mundo de transformação digital. Vou falar um pouquinho do momento que a gente está vivendo, né? A quarta revolução industrial, onde o cenário ele é o famoso VUCA, né? Volátil, incerto, complexo, ambíguo. Então, eu vou passando quais são as 6 principais competências que os profissionais de hoje têm que desenvolver para se adaptar e se dar bem nesse cenário, né? Eu faço a metáfora que ela é uma onda gigante que está vindo na direção da gente. Então, ou a gente simplesmente vira espectador, ou senão a gente, né, pega uma prancha e surfa essa onda e se dá bem nesse cenário, porque ele apresenta enormes oportunidades. Desinchar é o primeiro hábito saudável no seu dia. A gente criou o Desinchar com esse propósito, por isso essa caixa com 60 sachês. Para que você pudesse tomar todos os dias o Desinchar durante 60 dias e criar esse novo hábito chave para transformar a sua vida. Então quando você começa o seu dia tomando o Desinchar, você já começa com o pé direito e isso te ajuda a não cometer outros deslizes durante o dia. Realmente focar numa alimentação mais saudável. A gente aumentou a família do Desinchar esse ano, então a gente lançou outras variações do Desinchar, como o kit viagem, que vem com 20 sachês só. A gente criou também o Desinchar Balcão, que vem com 90 sachês, para os nossos revendedores poderem vender a venda unitária do Desinchar no balcão com a melhor qualidade. E a gente fez o grande lançamento dentro da família Desinchar esse ano, que foi o Desinchar à Noite, porque ali você pode, de fato, ter o seu ritual para descansar e ter uma boa noite de sono. Bom, contei um pouco da minha trajetória, as minhas dificuldades como empreendedor, sempre foi meu sonho desde criança, mas mesmo por ter esse sonho, não evitou de eu fracassar diversas vezes. Então, contei um pouquinho dos meus fracassos, das dificuldades que eu tive ao longo do caminho, os desafios, e ali a gente criou o Desinchar e conseguiu escalar para o que ele é hoje. E a gente sempre encontrou esse caminho de atrair os clientes através do marketing digital. E a gente estruturou um Instagram ali, antes mesmo de ter o produto, então a gente já começou a criar uma base de usuários. Esse Instagram hoje tem mais de 1 milhão de seguidores e toda a nossa estratégia foi baseada no online, para atrair mais demanda. Só que isso também nos favoreceu a entrar no varejo, né, em outros revendedores, de uma forma mais rápida e mais acessível, porque a gente já tinha demanda, já tinham pessoas batendo na porta ali, buscando Desinchar. E hoje isso representa 90% do nosso negócio, a venda para revendedores.
Olha, a minha história começou, foi em março de 99, né? Após eu amanhecer, acordar um dia. Antes eu trabalhava numa agência bancária, eu era, cuidava da limpeza, então eu fazia faxina. Fiquei desempregada e por um ano eu procurei emprego na minha cidade, sem sucesso. O emprego não era muito, era de um salário mínimo, mas eu não consegui. Aí eu fiz um juramento que eu criaria o meu emprego e geraria muitos outros para a minha cidade. No dia 22 de março eu amanheci sem um real no bolso para comprar leite para os meus filhos. Mas aí eu lembrei de uma coisa que eu fazia desde a infância, que minha mãe me ensinou com muito carinho, eu falo que ela plantou semente no meu coração. E aí eu fui fazer um doces, saí nas ruas, vendi, ganhei 20 reais e ali eu percebi que eu ia mudar o rumo da minha vida. Até que eu fui vender esse doce para um cliente, numa lanchonete na beira da estrada. E cheguei lá e fui desafiada por ele para fazer fruta cristalizada. E eu fui aprender a fazer esse doce, aprendi, o cliente aprovou e assim eu fundei a Mazé Doces. Eu vou passar para as pessoas que estiverem aqui a importância de acreditar nos seus sonhos. Você pode fazer a diferença na sua vida ou na vida de outras pessoas em qualquer lugar que você esteja. Assim. E eu quero vou passar isso e passo isso para as pessoas, a importância de você acreditar em você, ter confiança em você, ter coragem, perseverança, lutar e realizar os seus sonhos e ser feliz. A maioria, eu diria mais de 90% das pequenas empresas brasileiras não tem um software de gestão. Mesmo vivendo no país mais complexo do mundo, mais complexo para se calcular impostos, para se emitir notas, essa pequena empresa ainda tem a ilusão que não é para ela, que é muito caro. Hoje já tem uma opção que, por uma pequena mensalidade, esse empresário pode usar um sistema que é todo acessado via internet. A grande coisa legal é que, para você começar a usar, você não tem custo nenhum, não tem que fazer grandes investimentos, você só precisa de uma conexão com a internet e, de qualquer lugar do mundo que você tiver, você gerencia a sua empresa. Hoje a gente abordou as técnicas de crescimento empresarial usadas no Vale do Silício. Um dos grandes aprendizados que eu tive nessas viagens, etc., é que para criar essas grandes empresas de rápido crescimento, eles usam um conjunto de técnicas que pode ser usado, replicado em qualquer lugar do mundo, inclusive aqui no Brasil. Muita gente não sabe, mas São Paulo já é a 12ª cidade do mundo no ecossistema empreendedor e de investimento e de venture capital e de startups. Então, você pode usar essas técnicas do Vale do Silício em qualquer lugar para impulsionar crescimento rápido e prosperidade para as empresas. Eu acho que educação, atualização, a gente está num mercado muito competitivo. Então, quanto mais a gente puder ter esse aprendizado com esses caras todos, mais rápido e mais efetivo fica o profissional, né? Bom, quando o Mário e a Natália apresentou para a gente o evento, a gente adorou a ideia, mas realmente surpreendeu a proporção que o evento tomou. Está sendo um sucesso absoluto, não somente pela estrutura, o profissionalismo. Não parece um evento de primeira edição, realmente parece um evento de proporção nacional, parece que já é o quinto ano. Mas não somente por isso, mas pela capacidade, qualidade, conteúdo dos palestrantes, está sensacional. Cada palestra melhor que a outra, está difícil de escolher uma preferida. Então, está sendo muito sucesso, muito bom.